Fala, nação rubro-negra, muito bom dia, sejam todos muito bem-vindos ao canal Marquinhos Fla Assunção. Estou chegando na manhã desse domingo para trazer as últimas informações e deixar você bem atualizado de tudo o que acontece no rubro-negro mais querido do Brasil e do mundo, o Clube de Regatas do Flamengo. Bom, inicialmente eu pediria a você que ainda não é inscrito no canal que você se inscreva, pois a sua inscrição é muito importante para o nosso trabalho. Que você também deixe o like, porque o like sinaliza para a plataforma que você está gostando dos conteúdos. Que também você compartilhe esses mesmos conteúdos nas suas redes sociais, para que mais rubro-negros possam estar junto conosco aqui no canal. E que, por fim, você ative o sininho das notificações, para que o YouTube possa notificá-lo de tudo o que acontecer de novidade no canal Marquinhos Fla Assunção. Bom, meus amigos, vamos às notícias. Aqui é um canal de informação, é um canal sem sensacionalismo, com objetividade, onde o único objetivo é deixar você muito bem informado. Então vamos começar a girar as notícias do Mengão. O portal GE trouxe na manhã desse sábado a definição sobre a comissão técnica que estará com Vitor Pereira no comando do Flamengo na próxima temporada. Serão cinco integrantes, serão cinco integrantes mais o treinador Vitor Pereira trabalhando no Flamengo. Serão dois auxiliares técnicos e também dois auxiliares táticos e mais um preparador físico. Os auxiliares técnicos serão Luiz Miguel, que por sinal é cunhado do treinador Vitor Pereira, e também Rui Quinta, que foi companheiro dele nos títulos conquistados pelo treinador lá no Porto de Portugal. Os analistas táticos serão Paulo Sérgio Pereira Gomes e também Fábio Miguel da Silva Oliveira, e o preparador físico, o grande Mário Monteiro. Bom, meus amigos, de toda a comissão técnica de Vitor Pereira, somente o próprio treinador, assim como também o auxiliar técnico Luiz Miguel, que é seu cunhado, um dos seus auxiliares, só se apresentarão no dia 2, né? Os outros integrantes se apresentarão no dia 26 de dezembro, juntamente com todo o elenco rubro-negro, justamente porque Vitor Pereira e Luiz Miguel ainda têm contrato em vigência com o Esporte Clube Corinthians Paulista. Todos os outros integrantes da comissão técnica, fora Vitor Pereira e também Luiz Miguel, já estarão no Flamengo a partir do dia 26 de dezembro, quando houver a representação pós-férias de todos os atletas rubro-negro para os exames clínicos e médicos, além das avaliações físicas. Bom, meus amigos, ainda sobre a representação do elenco do Flamengo, o Flamengo terá dois desfalques por lesão nos primeiros treinos dessa temporada 2023. São eles Bruno Henrique e Daniel Cabral. Como também não se tem ainda a confirmação de que Everton Ribeiro e Pedro, que estavam servindo a seleção brasileira, se apresentarão ou no dia 26 de dezembro com os demais jogadores, ou somente no dia 2 de janeiro, quando for a apresentação do novo treinador. Bruno Henrique, lesionado em recuperação de uma cirurgia ligamentar no seu joelho, ficará de fora de pelo menos quatro disputas de títulos pelo Flamengo na temporada de 2023. São essas as competições: Campeonato Carioca, Supercopa do Brasil, Recopa Sul-Americana e também o Mundial Interclubes. Lembrando que no dia 26 de dezembro, quando o Flamengo estiver se reapresentando para a temporada 2023, estará completando exatamente 6 meses que Bruno Henrique fez a cirurgia no seu joelho. Então, já é a metade do período que ficou programada para a recuperação do rei dos clássicos, Bruno Henrique. Bom, meus amigos, o basquete do Flamengo, o orgulho da nação, vai mudar de casa. Como é isso, Marquinhos? Como é que o basquete muda de casa? Pois é,
O Flamengo, pelo fracasso de público que vem sendo uma constante nos jogos que o Flamengo realiza no Maracanãzinho, até por ser muito grande, passará a mandar seus jogos tanto do NBB 2022-2023, quanto também da Champions League das Américas no Tijuca Tênis Clube. Flamengo volta às origens de onde sempre fez muito sucesso jogando com seu basquetebol. O Flamengo vai solicitar à CBF, Confederação Brasileira de Futebol, a desconvocação dos seus garotos Matheus França e também Vitor Hugo, da lista dos atletas que vão representar a seleção brasileira no Sul-Americano Sub-20, que vai ser realizado na Colômbia. A competição está marcada entre os dias 19 de janeiro e 12 de fevereiro, período onde estão compreendidos as disputas da Supercopa contra o Palmeiras e também as disputas do Mundial Interclubes que vai ser jogado lá no Marrocos. Bom, meus amigos, o lateral esquerdo Filipe Luís tirou alguns dias das suas férias para ir no CT Ninho do Urubu cuidar e tratar do joelho que lesionou na partida final da Libertadores da América contra o Atlético Paranaense. Filipe Luís se apresenta normalmente no dia 26 de dezembro, juntamente com o restante do elenco, estando totalmente recuperado e estando apto para começar a pré-temporada. Bom, a Federação de Futebol do Estado do Rio de Janeiro antecipa e Flamengo vai abrir o Campeonato Carioca 2023 por conta da data do Mundial de Clubes que vai se realizar no Marrocos. A estreia do Flamengo, que estava inicialmente marcada para o dia 15 de janeiro contra a Portuguesa da Ilha do Governador, agora o Flamengo vai estrear e abrir o campeonato no dia 12 de janeiro contra o Audax. Tudo isso por conta da presença do Flamengo lá no Marrocos por pelo menos uma semana, quando estiverem sendo disputados as partidas do Mundial Interclubes. Bom, meus amigos, assim, só para deixar bem atualizado, ex-jogadores do Flamengo definem destino e defenderão novos times na temporada de 2023. O ex-volante do Flamengo, Jonas, o piauiense Jonas, que também é conhecido como Jonas Schweinsteiger, vai defender na próxima temporada, em 2023, o time do Retrô, time pernambucano. O outro ex-jogador do Flamengo, que também vai estar de casa nova na temporada de 2023, é o centroavante cria da base rubro-negra, Felipe Vizeu. O jogador vai defender o Atlético Goianiense na temporada de 2023, disputando a Série B do Campeonato Brasileiro. Bom, meus amigos, o Flamengo anunciou a renovação do contrato do zagueiro Davi Luiz até o final de 2023, porém, constando no contrato do atleta uma cláusula que prevê a renovação automática do mesmo para o ano de 2024, caso o zagueiro jogue na temporada de 2023 o mínimo de 2.700 minutos, que equivale a 27 partidas. Lembrando que o companheiro de zaga titular de Davi Luiz no Flamengo, Léo Pereira, também no início das férias, renovou o contrato com o Flamengo por mais 2 anos. Bom, meus amigos, depois de definido o Marrocos como sede do Mundial de Clubes, o Flamengo terá as cidades de Agadir e Marrakech como possíveis sedes do Mundial de Clubes. As cidades de Agadir seria a cidade em que se jogaria a semifinal e Marrakech seria a cidade em que se jogaria a grande final. Essas duas cidades são escolhas prévias definidas pelo Conselho da FIFA. Bom, meus amigos, para ter o goleiro Agustín Rossi do Boca Juniors no Mundial, já no Mundial, o Flamengo planeja aumentar a oferta para o time portenho, para que ele possa liberar de forma antecipada o goleiro após a assinatura de um pré-contrato. O histórico do Boca em fazer isso não é
agradável, até porque houve a situação envolvendo o Atlético Mineiro, que assinou um pré-contrato com o atacante Pavon do Boca Juniors, e o Boca Juniors não liberou de forma antecipada em nenhum momento o atleta. Fez com que o atleta ficasse no clube argentino até o último dia de seu contrato, aí só liberando para o Atlético Mineiro. Bom, meus amigos, o zagueirão Rodrigo Caio do Flamengo, recuperado da artroscopia que realizou no seu joelho no dia 27 de setembro último, se reapresentará normalmente no dia 26, juntamente com o restante do elenco rubro-negro, iniciando assim a pré-temporada. E aqui a gente deseja toda a sorte, todo o sucesso ao nosso zagueirão Rodrigo Caio, para que ele tenha uma temporada regular, uma temporada constante e que ele volte a ser o grande zagueiro Rodrigo Caio da temporada de 2019. Bom, para finalizar, a Conmebol divulgou o ranking de clubes atualizado 2023, e esse mesmo ranking é que vai definir os cabeças de chave do sorteio da fase de grupos, que acontecerá no dia 22 de março, lá em Luque, no Paraguai, na sede da Conmebol, e que vai definir os cabeças de chave. Os cabeças de chave da Libertadores 2023 são exatamente esses clubes: Flamengo, Atlético Paranaense, Palmeiras, Boca Juniors, River Plate, Nacional do Uruguai, Independiente del Valle do Equador e, por fim, o Paraguaio Olímpia. Bom, meus amigos, as notícias foram essas. Eu vou ficando por aqui, deixando um até breve, um até logo, dizendo para você: fiquem com Deus, porque eu sempre estou com Ele. Saudações rubro-negras. Fui!